Gostado? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu vim aqui em Caçapava dar uma força pro meu amigo Fábio Bueno, fotografias, grande parceiro nosso, fotógrafo de casamento. Ele tava com um problema no seu Mac e aí eu vim aqui dar um help pra ele. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço aí.